Olá, começamos agora mais um Verdade e Vida, programa da Igreja Presbiteriana do Brasil, preparado com muita alegria e carinho para você que tem nos acompanhado. A nossa mensagem para reflexão de hoje tem como tema encurralados por Deus. Daqui a pouco nós ouviremos o reverendo Hernandes Dias Lopes falando a sua mente e ao seu coração nessa direção. Mas antes disso, aquele bate-papo costumeiro e hoje, mais uma vez com alegria, recebendo aqui nos nossos estúdios, o reverendo Jean Chagas, que é pastor da Igreja Presbiteriana Luz, em Goiânia, e também um dos conselheiros da Apecom, a Agência Presbiteriana de Evangelização, e comunicação. Reverendo Jean, uma alegria tê-lo novamente conosco no programa Verdade e Vida. Olá, pastor Rodrigo. Olá, telespectadores. Tenho certeza que todos nós seremos profundamente impactados por essa temática. É verdade. Hoje a gente vai falar sobre esse poder, sobre a soberania de Deus. Nesse sentido, pastor Jean, falando dos atributos de Deus, aquilo que ele tem e pertence somente a Ele, nós costumamos dizer que Ele é onisciente, Ele sabe de todas as coisas, Ele é onipotente, ele pode todas as coisas e ele também ele é onipresente, ele está em todos os lugares. Como isso nos traz? segurança do cuidado constante de Deus para com a nossa vida. É tão interessante olharmos para essas infinitudes de Deus, ou seja, aquilo que não temos como mensurar. Como que você mensura onipresença? Não tem como. E pensar que existe apenas um ser em todo o universo que tem esses atributos. E o melhor é um ser que se importa conosco. E aí o tema é muito pertinente, encurralados por Deus. Ah, e o Salmo 139, nesse sentido, ele nos dá essa dimensão. Para onde eu fugirei da tua presença? Para onde me ausentarei da tua face? Não é verdade? Mas quando a gente pensa que esse ser tão infinito, tão glorioso, tão majestoso, está na nossa direção, mas com um desejo de salvação, de derramar a sua graça sobre nós, isso sim gera muita esperança e muito encorajamento. Não deixa de gerar grande responsabilidade, não é verdade? É verdade. Saber que tudo o que fazemos, pensamos, sentimos está diante dele, nós estamos totalmente desnudados. Mas quando olhamos para esse Deus que se move em nossa direção para derramar da sua graça, do seu perdão sobre nós, isso deve trazer sim grande esperança e alento ao nosso coração. Mas, pastor Jean, ainda que Deus seja plenamente poderoso, né, como nós dissemos aqui, é, isso não nos exime muitas vezes de experimentarmos alguns momentos de sofrimento, de frustração, de adversidade aqui na história. É, por que, que isso acontece? Uma vez que Deus é poderoso, Ele é bondoso, como foi dito aqui, é, Ele pode todas as coisas, Ele está em todos os lugares, Ele sabe de tudo. Por que, que a gente ainda tem que enfrentar alguns dissabores, algumas mazelas, algumas desventuras na nossa trajetória? Por que, que isso acontece? Sim, nesse sentido é muito importante o nosso telespectador entender aquilo que a Escritura narra como a história humana. Como Deus nos criou para Sua glória, criou tudo em perfeição e harmonia, isso é uma verdade. Criou o ser humano em retidão, ou seja, o ser humano foi criado santo na presença dEle, justo na presença dEle. Mas a Escritura também é muito clara quando ela nos ensina o que aconteceu em Gênesis 3, que o ser humano caiu. E o efeito do pecado é um efeito cosmológico, ele mexe com todas as áreas da vida. Com o ser interior, com os nossos pensamentos, também com a nossa relação com o outro. A gente precisa lembrar que Eva, ali juntamente com seu marido Adão, passaram a ter vergonha um do outro, e isso é resultado da queda. Mexe com a relação com a natureza, agora haverá cardos e abrolhos. Não é? A natureza geme, diz a Escritura, enquanto os filhos de Deus não se manifestam ou seja, nós somos pessoas caídas num mundo caído. Agora é muito interessante perceber que esse Deus que criou tudo em harmonia, ele teria toda a autoridade, tem, para simplesmente destruir aquilo que se perdeu por causa da queda. Mas ele, com todos os seus atributos, ao invés de vir e trazer destruição, ele trabalha na história de uma maneira redentiva. Ele não se afasta do ser humano. Daí então o salmista dizer que ele não tem como fugir de Deus. Porém, o salmista. Eu e você vivemos nesse mundo caído e somos pessoas caídas, daí precisamos tanto sim que Deus se aproxime de nós, porque nós não conseguimos sequer ir até Ele. É verdade. Nesse sentido, então, a gente começa a compreender a necessidade do sacrifício de Cristo, não é verdade, Pastor Jean? É isso que nos traz de volta a um relacionamento real, verdadeiro e genuíno com Deus, Criador de todas as coisas. E qual o alento, então, que isso nos traz? A certeza desse amor de Deus disposto a ir às últimas consequências, que é exatamente o que acontece naquela cruz. O que, que isso traz de alento? Ao nosso coração isso é tremendo porque quando nós paramos para pensar que jesus é deus ele é o emanuel é deus conosco esse deus cheio de infinitudes tão transcendente ele veio habitar entre nós mas ele não veio apenas tirar férias aqui ao contrário ele se fez em forma de servo e encarou a morte de cruz e para abrir um caminho de reconciliação para que todo esse poder que ele tem não seja contra nós, mas a nosso favor. Essa é a obra de Jesus na cruz. Para que a graça de Deus nos alcance e tudo aquilo que foi rompido lá na queda, agora possa ser, diríamos assim, restartado por essa nova criação em Cristo e que nos traz para essa comunhão com Deus. E aí, pare para pensar. Se nós quiséssemos hoje uma audiência com o homem mais poderoso da terra, qual a possibilidade dele nos receber? Agora, através de Jesus, Deus nos recebe e nos encontra a cada momento. O ser mais poderoso do universo, o seu Criador. Você tem acesso a Ele, relacionamento com Ele por causa da cruz. Então, a cruz é a mensagem de esperança, é o poder de Deus para todo aquele que crê. É verdade. E quais seriam, então, pastor Jean, algumas implicações. Práticas, né, da certeza desse cuidar de Deus para com a nossa vida. Agora nós entendemos que em Cristo Jesus nós somos trazidos de volta para esse relacionamento, como o senhor bem explicou, uh, mas isso também transforma a nossa maneira de enxergar tudo à nossa volta. A gente costuma dizer que isso muda a nossa cosmovisão, a nossa, mineira, a nossa maneira de compreender o mundo. Quais as implicações práticas na nossa vida, nas nossas atitudes, no nosso comportamento, uma vez agora que nós percebemos que existe um Deus que se importa conosco, um Deus que estava capaz de ir até as últimas consequências né? ah, para poder nos trazer para esse relacionamento. O que, que isso gera agora em nós ou como isso constrange o nosso coração para que nós possamos viver novas atitudes? Pastor Rodrigo, eu creio que muitas vezes você foi desafiado a ter que levar uma palavra de consolo e encorajamento para alguém que estava em grande sofrimento. E é possível que você já tenha passado pela experiência de, ao chegar ali, de uma pessoa cristã, passando por grande luta, você sair encorajado. Eu me lembro de uma senhora, já muito idosa, quebrou o fêmur, estava com muitas dores e eu ia para a casa dela para tentar consolá-la. E quando eu cheguei lá, ela falou assim, oh, pastor, que alegria em recebê-lo, é, mas eu, eu posso cantar um pedacinho de um hino? E ela começou a cantar um hino que diz, na terra ou mar, por onde for, com o Senhor é céu ali. Amém. Quem entende a graça do Senhor e está debaixo de um relacionamento com Deus, a sua perspectiva muda completamente. O sofrimento passa a ter uma alquimia divina. Deus transforma situações de sofrimento em processos de crescimento. Às vezes você vai consolar e você é consolado, porque em meio ao sofrimento, o verdadeiro cristão sabe que ele não deixou de ser objeto do amor e do cuidado de Deus. É por isso que eu quero é, encorajar você a conhecer esse amor de Deus, a se entregar de fato a Jesus, porque só tem esse tipo de consolo na vida quem de fato pertence ao Senhor e que percebe a presença de Deus mesmo nas situações mais adversas. É isso que o Evangelho produz em nós, nessa certeza, como o próprio Senhor Jesus disse: é E eu estarei com vocês todos os dias até a consumação dos séculos. Isso é extraordinário, não é? É verdade. E uma palavra final, pastor Jean, aquelas pessoas que estão nos acompanhando, mas talvez não consigam perceber exatamente por conta dessas lutas da vida, é esse cuidado de Deus, às vezes para elas, Deus está em silêncio, elas não conseguem de maneira clara ver o seu movimento, ou esse cuidado, essa atenção, porque o barulho do caos, do sofrimento, da dor é tão ensurdecedor que elas não conseguem nem sequer ouvir né, o movimento do Senhor. O que dizer a essas pessoas nesse momento? Eu quero lembrar-lhes que há a promessa que já se cumpriu de que o Senhor enviaria o seu Consolador. Então o Espírito Santo está presente. Se você está em Cristo, o Espírito Santo está presente na sua história e na sua vida. É Ele que pode sussurrar aos seus ouvidos as grandes promessas da Palavra de Deus. Corra para as promessas da Palavra de Deus. Corra para aquilo que a Palavra de Deus já garantiu a você. Que o Senhor estará com você todos os dias, como nós já falamos, mas que também os sofrimentos deste mundo não se comparam à glória que está por vir e tantas e tantas outras promessas para aqueles que estão em Cristo Jesus. E aí, a palavra de Deus diz assim: que a paz do Senhor, que excede todo entendimento, guarde as vossas mentes em Cristo Jesus. Esse é o meu desejo profundo para quem está nos assistindo. Que a paz de Deus te visite, meu querido, minha querida. Que essa paz que o Espírito Santo produz possa dar esse alento nos dias maus. E como você disse, às vezes vale a pena tentar diminuir o ruído para ouvir a voz de Deus no coração. Faça isso hoje, né, inclusive através da mensagem que você irá ouvir. Amém. Ah, que de fato você possa experimentar dessa paz, que você possa perceber o cuidado e a presença de Deus em todo o tempo, cuidando de você, derramando sobre você a cada manhã as misericórdias que são a razão de nós não sermos consumidos. A gente, em instantes, Vai poder acompanhar mais uma mensagem com o pastor Hernandes Dias Lopes, a temática do nosso programa, a temática da mensagem Encurralados por Deus. Não saia daí, daqui a pouquinho a gente já volta com o programa Verdade e Vida. É chuva sobre o mal e o bom nasce o sol e nem faz distinção assim é a graça do eterno Deus derramada sobre os filhos seus e só alguns se só alguns assim consegue compreender eu quero partilhar com você com muita alegria a palavra de Deus. E hoje tratando de um assunto importantíssimo, encurralados por Deus. É isso mesmo. E vamos basear esta mensagem no Salmo 139, versículos 7 a 12. Vamos ouvir a leitura deste texto. Para onde me ausentarei do teu espírito? Para onde fugirei da tua face? Se subo aos céus, lá estás. Se faço a minha cama no mais profundo abismo, lá estás também. Se tomo as asas da alvorada e me detenho nos confins dos mares, ainda lá me haverá de guiar a tua mão, e a tua destra me susterá. Se eu digo, as trevas com efeito me encobrirão, e a luz ao redor de mim se fará noite, até as próprias trevas não te serão escuras, as trevas e a luz são a mesma coisa. O Salmo 139 é uma pérola de alto valor do saltério. É um poema escrito por Davi que enaltece a pessoa de Deus, especialmente os seus atributos incomunicáveis atributos que só Deus os tem. Davi destaca neste salmo que Deus é onisciente, ele sabe todas as coisas. Segundo, que Deus é onipresente, ele está em todo lugar. Terceiro, que Deus é onipotente, para ele não tem nada impossível. Eu gostaria primeiramente de destacar no texto dos versos de 1 a 6 sobre a onisciência divina. E ele começa dizendo que Deus o sonda, que Deus o conhece. Que Deus conhece o que é visível e o que é invisível, o que está revelado e o que está oculto. Deus conhece os nossos movimentos, quando me assento e quando me levanto. Deus conhece muito mais do que a nossa dinâmica de agenda. Quando nos levantamos para ir para o trabalho, para ir para a escola, para fazer uma viagem, para ir para o lazer, Deus conhece também, diz o texto, os nossos pensamentos. Aliás, o único que pode ler. Os pensamentos e conhecê-los é Deus. É Deus. Mas o texto prossegue e diz ainda: o Senhor esquadrinha o meu andar e o meu deitar, conhece todos os meus caminhos. Aquilo que você faz que tenta esconder, aquilo que você faz, sua mulher não sabe, seu marido não sabe, seus pais não sabem, seus filhos não sabem, a lei não sabe. Deus sabe. Nada pode ficar oculto diante daquele cujos olhos são como chamas de fogo. Ele é onisciente. Ainda prossegue o texto. E diz: ainda a palavra me não chegou à língua e tu, Senhor, já a conheces toda. Bom, você só conhece as palavras que são proferidas, mas Deus conhece as palavras ainda não proferidas. Deus conhece as palavras que estão em, ainda engatilhadas no seu inconsciente. Ele sabe tudo a seu respeito. E aí o texto vai além e diz assim: Tu me cercas por trás e por diante, e sobre mim pões a tua mão, ou seja, você está encurralado. Deus está na frente, Deus está atrás, Deus está por cima, e Ele está por baixo também, segurando você de tal forma que o conhecimento de Deus é abrangente. O conhecimento de Deus é exaustivo. Você e eu só conhecemos o que foi revelado, pois Deus conhece todas as coisas, as que já estão reveladas e ainda que estão por revelar e aquelas que ainda estão ocultas ou permanecerão ocultas, Deus conhece todas as coisas. Então o texto Termina falando da onisciência de Deus com uma espécie de êxtase do salmista quando escreve: Tal conhecimento é maravilhoso demais para mim e, é sobre modo elevado, não o posso atingir. Você está encurralado pela onisciência divina, pelo conhecimento pleno e completo e total de Deus a seu respeito. Agora, Davi vai fazer uma transição. Da onisciência de Deus para a onipresença de Deus. No verso 7, diante desse conhecimento exaustivo de Deus, ele pergunta: Para onde me ausentarei do teu espírito? Para onde fugirei da tua face? Esse Deus é inescapável. Você pode fugir da lei, da justiça, dos inimigos, da família, das pessoas. Você pode entrar numa caverna escura. Você pode comprar uma passagem aérea para um outro país e se esconder numa cidade remota ou dentro de uma selva fechada ou de um deserto inóspito. Porém, você jamais consegue se esconder de Deus. Você não pode se ausentar do seu espírito, nem fugir da sua face. No verso 8, Davi cria aqui algumas possibilidades. Se suba aos céus, lá estás. Se faça a minha cama no mais profundo abismo, lá estás também. Ele pega o ponto mais alto, ele pega o ponto mais baixo. Portanto, nem as alturas excelsas, nem as profundezas abissais podem esconder você da presença de Deus. Ele vai além e diz assim: se toma as asas da alvorada e me detenho nos confins dos mares. Era o mundo que ele conhecia. Horizontes ainda não explorados. Os confins dos mares. Os territórios ainda não descobertos. Ele diz: ainda lá me haverá de guiar a tua mão e a tua destra me susterá. Agora, veja você. Que ele vai partir para um outro aspecto da unipresença divina quando ele diz assim: se eu digo as trevas com efeito me encobrirão, a luz ao redor de mim se fará noite, e a luz ao redor de mim se fará noite. Até as próprias trevas não serão escuras. As trevas e a luz são a mesma coisa. Não adianta você apagar a luz, não adianta você fechar a porta do quarto, não adianta você fazer dos homens coisas escondidas, falcatruas, crimes. Horrendos, desviando recursos é, alheios. Não, você pode se esconder dos homens, você pode fazer alguma coisa que escape do braço da lei, mas você jamais escapará da onipresença de Deus. Ele está em toda parte, ele está em todo lugar, ele tudo vê, a todo sonda, tudo conhece. Você está encurralado por Deus. Mas agora? Davi vai fazer uma outra transição no verso de número 13, já que tratou da onisciência divina e já que falou da onipresença divina, agora Davi vai falar sobre a onipotência divina, ou seja, ele é todo poderoso. Quais são as evidências disso? Verso 13: Pois tu formaste o meu interior. Tu me teceste no seio da minha mãe. E ele vai dizer então que você não é produto do acaso. Quem formou você, quem entristeceu você no ventre da sua mãe foi Deus. Você carrega a imagem e semelhança de Deus. Você é distinto das criaturas irracionais. Você carrega as digitais do Criador. Davi já se considerava um ser, uma personalidade, um ser humano no ventre da sua mãe. É por isso que nós abominamos qualquer agenda abortista que leva as pessoas à ideia de que o bebê que está sendo gerado e formado no ventre da mãe pode ser considerado uma verruga pestilenta que é arrancado do ventre materno, o sacrário mais santo da vida, que é o útero materno. Transformando -o em patíbulo de horror, onde um bebê é envenenado e depois esquartejado e depois sugado do ventre materno, porque nós somos feitura de Deus. E o, e o texto prossegue, Davi está tão entusiasmado com esse conhecimento e do poder de Deus, que ele diz: Graças te dou, visto que, por modo assombrosamente maravilhoso, me formaste. As tuas obras são admiráveis e a minha alma o sabe muito bem. Você precisa compreender que Deus trabalhou de forma assombrosamente maravilhosa ao formar você, ao entretecer você no ventre da sua mãe, aqueles que hoje <coughs> drapejam as bandeiras a favor do aborto, tiveram a oportunidade de nascer, não foram assassinadas no ventre materno, mas mais, ele diz no verso 15 assim, os meus ossos não te foram encobertos, quando no oculto fui formado e entretecido como nas profundezas da terra. Agora notem, verso 16, os teus olhos me viram, a substância ainda informe. No teu livro foram escritos todos os meus dias, cada um deles escrito e determinado, quando nenhum deles havia ainda. Ou seja, Davi está dizendo que a vida começa na concepção. Que a vida é sagrada desde a sua gênese, no ventre materno. E ele destaca o poder de Deus não na criação das galáxias, dos mundos estelares, que estão a bilhões e bilhões de anos luz de nós. Ele ressalta o poder de Deus na formação de um bebê. No ventre da sua mãe. Portanto, nós estamos encurralados, sim, pelo próprio Deus. Encurralados pela sua onisciência, ele tudo sabe. Encurralados pela sua presença, ele está em toda parte. Encurralados pelo seu poder, ele nos fez e nos formou de maneira assombrosamente maravilhosa. Como é que você vai reagir a este Deus? Qual vai ser a sua postura diante desta verdade magna e gloriosa? Pois bem, Davi vai mostrar qual é a sua atitude. No verso 23 e 24. Ele se prostra diante de Deus, ele se curva diante do Altíssimo para fazer uma oração. Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece. Os meus pensamentos. Vê se há em mim algum caminho mal e guia-me pelo caminho eterno. Eu espero que você, agora também, encurralado por Deus, se renda e peça para Deus sondar o seu coração. Peça para Deus guiar você pelo caminho eterno o caminho da luz, o caminho da verdade, o caminho da justiça. O caminho da santidade, o caminho da salvação. Que hoje você se renda a Cristo, que hoje você se prostre diante do Rei dos Reis, do Senhor dos Senhores, que hoje você entregue a sua vida ao Senhor para que Ele comande você pelos caminhos deliciosos da vida, da salvação, o caminho eterno. Eu quero orar com você, eu quero orar por você neste momento. Deus amado, eu quero te agradecer. Por quem tu és. Por aquilo que tu fazes. Eu quero te agradecer porque tu sabes todas as coisas, tu estás em todo lugar e tu tens todo o poder. Que estas verdades eternas que emanam da tua palavra encontrem guarida no nosso coração. Aplica esta palavra, Senhor, ao coração de todos aqueles que nos assistem. Assim oramos em nome de Jesus. Amém. Olá, chegamos ao final de mais um Verdade e Vida, programa da Igreja Presbiteriana do Brasil. A temática de hoje foi. Encurralados por Deus. Nós ouvimos como Deus está o tempo inteiro cuidando de nós, zelando para que nós possamos de fato experimentar a sua boa, perfeita e agradável vontade. Se você quer conhecer um pouquinho mais sobre a nossa igreja, a Igreja Presbiteriana do Brasil, é muito fácil de fazê-lo. Basta nos procurar lá nas mídias sociais, sempre pelo arroba. IPB oficial. Você vai nos encontrar lá no Facebook, no Twitter, no Instagram e também vai poder acompanhar os programas Verdade e Vida que já aconteceram, já foram veiculados nos nossos canais no YouTube, tanto no canal do programa Verdade e Vida youtubecom Programa Verdade e Vida, como também no canal da IPB oficial youtubecom IPB oficial. Você pode também conhecer todo o conteúdo que tem sido produzido pela Igreja Presteriana do Brasil. Ah, os programas devocionais, programas para criança, musicais, podcasts, treinamento e muito mais na nossa multiplataforma de comunicação, o IPB Multi. Basta você digitar aí no seu navegador multi, com um I no final, como está aparecendo aí, multi.ipb.org.br e você vai poder acompanhar tudo aquilo que nós temos produzido. O programa Verdade e Vida vai ficando por aqui. Mas semana que vem, tem mais. No mesmo horário e no mesmo canal.